Rodrigo Fanfani, juiz de fora. Valeu, meu. Obrigado. Thank you.
dá uma jogada nela. Aí, vem. Peraí. Pode ir que eu tô segurando. Vai, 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 vai. Vai, tem que ter uma bala pra cá. Tem que ter uma bala pra cá que agarra a pedaleira. Caralho, com chuva, errando um monte de vezes, puta.
puta que pariu.